Telefone de ouro? Loira, né? Vai de F. Oi, oi, Reed. Oi, e aí? É legal falar com você mesmo. O celular é um Google Pixel. Ah, olha, não tem problema. Tá de boa. É isso que dá, escolher um lugar badalado que não tem o nome na porta. Por que fazem isso por aqui? Eu sei lá. Eu tô nesta cidade há poucos meses. Eu também, olha só. Ah, jura? É. Mas, olha, é um restaurante bem legal. É na Hudson. Sim. Eu sei lá. Eu não tô na Hudson. Droga. Bom, eu tô indo em direção à Hudson. Desculpa. Não era essa a primeira impressão que eu queria que uma professora universitária tivesse de mim. Ah, eu sou professora suplente do curso de cinema, então... Ah! Pode relaxar. De cinema aqui? Pra você, tenta dar uma aula de terror slasher do século XX pra um bando de adolescentes de ressaca. Terror slasher, é? Qual é o seu filme de terror preferido? Não é aquele. Por que terror slasher? Você sabe, eu acho interessante. Você consegue examinar a cultura do momento observando os clichês da época, tipo, o assassino mascarado, a sobrevivente, as regras diferentes, tá. Não se separar, não fazer sexo. Tá, não atender o telefone. Exatamente. É tudo clichê, mas é desses clichês que aparece uma oportunidade pra tal da arte bruta. Uma voz pros que não tem voz, digamos assim. Eu tô mais pra comédia romântica. Tá bom, eu acho que eu tô na Hudson. Ah, legal. Qual é a cor da fachada do restaurante? Eu acho que é vermelha. Ah, eu não tô vendo nada vermelho. Ah, eu posso estar errada. Deixa eu ir lá dar uma olhadinha, peraí, tá? Começou diferente isso aí dos outros, hein? Porque normalmente começa com o assassino ligando. Sim, é isso mesmo, vermelha. Mas eu não tô vendo nada. Legal. Oh, na moral, espero que ela não morra, mano. Droga, é na próxima quadra. Seria um baita desperdício. O restaurante fica perto do beco? Sim, tem um beco. Tá, beleza, tá. Eu vou cortar pelo beco. Não entra no beco, não. Mulher. Tem certeza? Porra, é a armadilha, então. Tô vendo elas, mas não tô te vendo. Eu também não tô te vendo. É meio bizarro, né? Um pouquinho. Terror slasher do século XX, né? Você tem certeza que tá indo na direção da Hudson? Eu tenho. Ah, pera, eu acho que eu tô te vendo. Você pode acenar? Mano. Porra. Ele tá vindo atrás de mim. Mas cadê você? Armadilha. O quê? Mas isso não é o pior. Peraí. O pior é... Toma. Você dá aula de slashers e entra num... Mesma voz. Sozinha. Tá, isso não tem graça. Vixe. Não. Ela fica aí parada olhando. É burra mesmo. Hum.
Miséria, não corre, velho. Porra, mano. Já era. Que bocão da porra. Oh. Agora eu tô vendo uma coisa vermelha. Porra. Hardcore. Nossa. Oxi. Ah, acabou o plot. Estragou o suspense e o mistério do filme agora. Esse vai ser numa pegada diferente, então, hein? Bem diferente, aparentemente. O que foi? Tá todo mundo fantasiado. Com certeza é noite de Halloween. Esse cara, com certeza ela achou no Tinder. E o cara é um serial killer qualquer que ele usa a máscara Ghostface. Simples. Uhum. Legal, até que saiu do padrão, né? Interessante. Saiu do clichê. É amigo dela. Você não convence ela? Não, esse não é problema meu, é seu. Guarda uma bebida pra mim. Como é que ela tá andando aí? Hã? Como é que ela tá andando? Nossa, já passou anos aí, se pá, ela se recuperou. Milagre foi que ela não ficou cadeirante. Se recuperou, tá de boa. Querida, cheguei. Vai que já passou um time skip de um ano ou dois, né? Legal que saiu do clichê, agora a assassina não ligou pra vítima. É. Mas aí, então, o filme vai tomar um rumo diferente, né? Vai tomar um rumo totalmente diferente. O outro assassino. É o Greg, não é? Não. Quem mais podia ser? Onde é que você tá, hein? Eu quero te contar como foi. Ah, aliás, a gente devia ir pra festa da fraternidade. A Terra vai. Como é que foi? Não por telefone. Matou e vai morrer, e vai pro inferno. Desligar esse modulador de voz? Melhor coisa. Eu tô tentando acertar a voz. Você faz o seu treinamento e eu faço o meu. Disse Dani. Jason assistindo Jason. Ela não fosse mais humana. Só um animal. E cada vez que a faca entrava, ela ficava ainda menos humana. É como o cereal que ele pensa, né? Ela era só carne. Mas ela não era só carne, Jason. Ela era uma pessoa. A nossa professora de cinema. Tá bom. Foda-se. Ela me deu C- no meu trabalho sobre diálogo. Foi por isso que matou ela? Só por isso? Por causa do C-. Quem é o próximo? O seu vice-diretor do ensino fundamental.
8 anos, mané. Eu só quero que você me diga por que que tá fazendo isso com as suas palavras. A gente tá finalizando o filme do Rich. Exato. Matando a Sam e a Terra. Por que que você tá me zoando? Por que não me fala logo onde você tá? Por que que você fica me perguntando isso? Eu já te disse. Eu tô aqui. Vamos jogar. Você conhece Quente ou Frio? Vamos lá, você me acha e a gente vai cortar as irmãs Carpenters. Tá de sacanagem, você tá usando câmeras? Sim, as câmeras. E neste momento você tá muito, muito frio. Beleza então, otário. Vamos jogar. Agora não é uma mulher, agora é um homem. Que atende o telefone. É mesmo. Tá esquentando. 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 Achou. Será que mata o amigo? Olha o sustão. Tá bom, chega, isso é ridículo. Eu não sei por que, vendo esse filme, eu fico imaginando como chegou no ano de 2023 e tal, todo mundo revolucionando as coisas. Aí eu imagino uma mulher chegando pra quem produziu o filme. Ai, mas por que sempre é uma mulher que atende o filme? Por que não pode ser um homem? Só porque as mulheres são frágeis. Isso é machismo. Aí em 2023 quiseram mudar tudo. É. Eu imagino isso. Eu vou desligar agora. Você tava tão quente. Esfriou. Esquentou. Esquentou mais. Toma. Pegando fogo. Matou o amigo dele. Que ele achava que tava falando com ele. E essa máscara já tá toda zoada, ó. Não é máscara nova, não, hein. Bem feito, otário. Bem feito, babacão. Se fode aí. Caralho, já gostei dessa música, ó. Ave Maria. Amassei. Quer? Ó. Misturar salgadinho com café dá ruim? Não. Não? Como se sente com a nova medicação? Você colocou tudo, não, né? Não. Eu continuo sem ver quem eu não tenho que ver. Mas eu tô mesmo preocupada com a Terra. Mas eu estou mesmo preocupado com você. Você já está aqui há 6 meses e nós só falamos sobre como a sua irmã não lida bem ainda com... Parece o pastor. O que aconteceu com vocês duas há 1 ano. Pastor o quê? Você sugeriu uma relação abusiva de... Cláudio Duarte. Mas... É mesmo. Aquele engraçado. Parece. Cabelo preto muda tudo. Eu preciso que você me dê os detalhes. Tudo bem. Meu pai era o Billy Loomis, um assassino em série famoso. Fizeram um filme sobre ele. Sim. Deve ter feito. No ano passado, eu descobri que meu namorado também era um assassino em série. E ele só tava comigo porque ele idolatrava o meu pai. Ele e a namorada psicopata mataram um monte de gente. E quando todos souberam que eu era a filha do Billy, espalharam um boato na internet que eu planejei a coisa toda e culpei os dois. Ixi. O Rich era meu namorado.
A internet, como sempre, burra, né? Incrível. O cara ainda saiu como inocente, mané. Mas não foi você. Monstro. Claro que não. Tá bem. Ele quase matou a minha irmã. E a mim. Antes de eu impedi-lo. Tá, e como... Como você o impediu? Eu esfaqueei ele 22 vezes e rasguei a garganta. E depois eu atirei na cabeça dele. Mas não é por isso que eu tô aqui. Ela gostou. Me senti bem. E ela quer fazer mais. Mano, mas tipo assim, tem casos e casos. É. Por exemplo, se alguém entra aqui dentro de casa, tenta matar eu e você, e eu consigo matar a pessoa, é óbvio que eu vou me sentir bem, caralho. Não, mas você se sentir bem ao ponto de que você tem vontade de fazer mais vezes isso. Esse é o problema. Ah, tá. Não, se for isso, ok. Mas, e tipo, ela... autodefesa, é óbvio que eu vou me sentir bem. Eu saí vivo, ué. O quê? Não, você falou pra eu dar os detalhes. Eu só tô... Não, eu não estou preparado pra lidar com esse tipo de coisa. Por favor, Dr. Stone. Eu tô pedindo a sua ajuda. Hoje é psicólogo. Isso, as autoridades. Eu não posso... Relatar? Ah, tá. O quê? Eu não falei que eu ia fazer nada. Não, explicitamente não. Ela já tentou passar por vários psicólogos. Imagina. Você viu a Terra? Não fica puta. Por que eu ficaria puta? Porque você fica puta. É o Paul? A vida que eu descobri tem que ter variedade. Tudo bem. Cada dia é um. Isso é pra você. Valeu. Que isso? Cadê a Terra? Ela foi pra aquela festa da fraternidade. Eu implorei pra ela não ir lá. Agora ela ficou puta. Você sabe se pelo menos ela levou o taser? Eu não tenho como dizer se a Terra tá devidamente armada lá na festa da fraternidade. Meu bem, você tá voltando? Meu bem. Meu bem, corre. Ah, o gato tá sem camisa de novo? Ih, tá stalkeando. Eu vou procurar a Terra. Tá bom, eu já volto. Tchau. Que homem. Tá dando pra um olhando pro outro. Caralho. Um menino vestido de Wandinha. Ela tá aí ainda. Você não fica meio mal? Tá de novo numa festa depois de quase ter sido brutalmente morta justo numa festa? Não, eu
Não, é não. Dina, Dina! Terra! Você é da Ômega Beta Zeta? Não, ainda não. Mas eu vou agitar isso. Olha! Você é caloura, bacana. Ômega Beta Zeta. De onde você é? Michigan. Bem, quer saber? Eu tenho uma garrafa de Fireball no meu quarto. Não cai nessa, não. Oxi, tá vivo? Oxi, caramba! Harry Potter. Cosplay de Harry Potter. Potter. Toma. Nunca mais encosta um dedo na minha irmã. Sua puta! Vai se ferrar! Tá de brincadeira comigo? Ela que queria. A irmã não pode pegar ninguém agora. Ela quer voltar a ficar de cadeira de roda de novo. Eu sei o que eu vou fazer. Tá bom? Porque eu vou continuar indo pra faculdade, vou pegar o meu diploma e viver a minha vida. A minha vida. Por um lado, eu acho que ela tá certa mesmo. Não deixar 3 dias definir o resto da vida dela inteira. E outra, ela já mudou de cidade, né? Eu tô tentando cuidar de você. Tá em Nova York agora, né? Eu sei que tá. Mas não pode cuidar de tá mim. Tá safe. Eita porra. Vixi. Carai, mané.
três aqui. Billie Eilish, do nada. Vai lá e mata a loira. É. Capaz mesmo. Ela gostou da sensação. Vai querer testar de novo. Oi. Desculpa ter falado pra Sam. Onde você tá? Relaxa. Isso aqui. Ela não sai do meu pé. Como sempre. Eu sei bem como é. Essa coisa de super proteção. Depois que a gente... perdeu o meu irmão. O meu pai. Nunca mais me deixou só. Ele até pediu transferência pra polícia de Nova York quando entrei na faculdade, tipo... perseguição total. Eu vou nessa. Vou deixar vocês... papiarem. Valeu. Você pode... voltar pro seu dormitório. Tenho certeza que não vai mais ter briga hoje. Ah, que pena. Eu tava querendo treinar uns socos enquanto ainda dá. Cai dentro, ele, ela falou. Obrigada. É dentro. Por não ter me deixado subir lá. É, eu sei lá, eu acho que eu tava mais alterada do que pensei. Sobreviventes têm que ficar juntos, sabe? Além do mais, você merece muito mais do que ser abusada pelo Frankie. Tara, você é uma garota muito especial. Vai pegar. Eu não tô mais alterada. Olha o clima, olha o clima. Tô avisando. Deu a dica, hein? Que demora, mano. Porra, velho. Oh, mas é uma empata foda. Que miserável. Eu empatei vocês, não foi? Por favor. Não mesmo. Para de dizer que empatou. Tá bom. O que você queria? O meu celular. Nunca mais entra num quarto assim. Não vou entrar. Tá. É. Não, foi. Eu vou nessa, mas descansa. Caraca, mané. Por favor, não mata sua irmã, tá bom? Ela te ama muito. Boa noite. Tchau, tchau. A mina fode e empata a foda dos outros. Tava agora há pouco dando pro carinha lá. É, mano. Agora empatou a foda dos outros, ó. Porra, mané. É legal sentir um friozinho na barriga, né? Eu sei. Tá stalkeando o cara, pô? Tá, porra, mané! Que isso, velho? Do nada, mano! What the fuck? Tipo... ela nunca nem trocou ideia com esse cara, mano. Só puxou e dali. Ah, já ficava assim. Ah, já. É que parece que ele só ficava se vendo pela janela, né? Aromática bem sensual. Era outro maluco da conspiração. Ser famosa não é o melhor dos mundos. E a Tara se irritou comigo. De novo. Ela quer que eu deixe ela viver. É, a família sabe machucar. Sim! Sobe aqui agora! Deu ruim? Os nomes
Do nada. Tá expulsando o cara do nada, mano. O assassino aí ligando. Quem atender tá morto, né? Quem é? Ou não. Ah, Gale. Pode não ser a Gale, né? Ai, que lindinho. Você tem que acordar pra vida. Sam, meu pai quer falar com você. Oi, Sr. Bailey. Oi. Oi, Sam. Eu já ia ligar pra você. Infelizmente, você não está. Como assim? O que está acontecendo? Eu preciso que você vá até a delegacia. Ah, a identidade dela. Meio que incriminaram ela, mano. Porra, véi. Sam, espera. Aí é foda, hein? Tranca a porta. É sério? Não vamos ficar juntas agora? Oxi! Como é que pode? Eu não deletei o contato dele. Estão ligando do número dele. Não atende isso, não. Deixa eu tocar. É, se eu fosse ela também. Sim. Fala quem é. Alô, Samantha. Sentiu saudades de mim. Eu quero que você pense bem se realmente quer fazer isso, porque as últimas duas pessoas que se meteram com a gente acabaram mortas. Devia me agradecer, Sam. O Jason e o Greg iam matar você e sua irmã. E suspeito. Não, mas também como o homem vem, né? Pelo amor de Deus, eu dava um soco na cara dela sem nem saber. Tu é doido. Exatamente. Vou mostrar pro mundo quem você realmente é. Uma mentirosa e uma assassina. Eu vou castigar você, Sam. Você não devia acreditar em tudo que lê na internet, imbecil. Sim, gracinha. Vai pagar pelo que fez. E eu não vou parar enquanto eu não te abater. Você e qualquer um que se meter. É melhor vocês duas tomarem cuidado. Toma cuidado, você. Oxi. Tava dentro do prédio. Tá porra, mané. Entrou? Eita porra! Aí, ó, o meu medo. Hardcore. Tem gente que não tem medo, não. Só quer matar, fi. Oh! Tá péssimo. Uma 12. Eu não tenho medo de quê? Por isso que eu tenho medo, tô falando. Que tem pessoas que não tem medo de matar em lugar público. Tipo, mercado, massacre, fazer um massacre. Se eu for viver com medo, eu não vivo, né? Ah, mano. Eu tenho medo se eu ver alguém suspeito. Agora, eu não vou ficar andando 24 horas com medo. Eu suspeito de todo mundo. Claro que tem aquele momento que você... Tem um momento de você sentir o medo quando você sente que tem algo de errado. Alguém te perseguindo, alguém te olhando feio, que não te conhece, alguém te encarando assim. Aí sim. Agora, você vai ficar andando em todo lugar que você vai, em choque, aí não dá, né? Aí é melhor ficar em casa mesmo. Será que acertou? Não, né? Óbvio que não. Nossa! Brabo, esse vendedor aí. Vai tomar! Nossa! Caraca, mano! Evoluiu o upgrade agora. De faca foi pra um escopeto, uma 12. Logo uma dozona, fi, vai.
Eu suspeito do gostosão que ela tava pegando. Eu suspeito da gostosona, ruiva. Alto desse jeito, tá maluco? Nada a ver. É homem. Eu tô brincando. Olhando assim, parece que é homem, né? O jeito de se mover, a estatura, assim, do corpo. A altura, né? Nossa, só a cara dela. Misericórdia. O que ela vai fazer com essa latinha? Jogar e fazer barulho em outro lugar pra atrair a atenção dele. Aprendi isso em The Last of Us. Tá ligado, né? Ê, caralho. Caralho, que tenso, mané. Boa! Nossa, incriminou ela. Putz, tudo armado. É pra lascar mesmo, cu da beira. Isto foi encontrado junto ao corpo na... É mesmo, né? Cadê as câmeras de segurança, né? Porra. O DNA indica que pertence a alguém chamado Rich Kirsch. Lembram de alguém? O gostosão? Não. A gente conheceu ele. É o que morreu do filme 5. Namorada dela, do sim. Era mais gasta, parecia mais velha. Tenho que perguntar. Vocês têm álibis pro começo da noite? Eu tava numa festa com amigos. Eu tava com um terapeuta. Eu te passo o contato dele, pode ligar e confirmar o que quiser. O terapeuta vai falar que tu é louca. E dei um choque numa pessoa. Foi por acaso. Foi antes ou depois disso acontecer? Foi antes. A gente tava com pessoas a noite toda. Do nada, o pai da nossa colega de quarto é quem vai cuidar do nosso caso. Seria uma coincidência doida, não é? Mas o detetive que estava com o caso me ofereceu porque envolvia a Queen. Mas eu posso devolver pra ele se não se sentirem à vontade. O que acha? Tudo bem. Se o homem que atacou vocês roubou a sua habilitação e deixou do lado do corpo, provavelmente é alguém próximo a você. É o gostosão. O que ela tá pegando? Vai que eles estão se beijando, o cara tem uma mão leve, mete a mão, sim, no bolso. Porque o jeito rouba. Que ele tava falando não era a primeira vez ali. Então, pode ser. Ele mesmo. De verão há 6 meses. Conhecemos a Queen, ou Ida, a Annika, desde então. Eu ponho a mão no fogo pela Queen, então é menos um pra gente se preocupar. Vocês têm conhecimento de alguém que teria vocês como alvo? Ninguém que ainda esteja vivo. Nossa. O FBI chegou. Reivindique a jurisdição. Onde estão? Que é essa? Eu posso ajudar? Ui! Que linda! Uau! Tá perdida? Gente! Loiraça! Ela parece com a cara da ruivinha lá. Você tá. Você cogitou. Lembra um pouco, né? Né? Oxe, conhece? Tara. Você é do FBI? Uhum. Vocês se conhecem? É. Fizemos o ensino médio na Woodsboro. Ela no último ano e eu no primeiro. Temos uma história em comum. É. Olha, eu não tô querendo começar uma competição de jurisdição. Eu só tô querendo ajudar. Eu te passo o que eu sei. E vice-versa. É a mina do 4? Tá. Não lembro. Obrigado. Que 4, véi? Ele deixou essa máscara na conveniência. A moça.
amostras de DNA de dois indivíduos, Charlie Walker e Jill Roberts, ambos falecidos. Assassinos Ghostface de 2011. Charlie Walker me deu isso. Como eu falei, eu tenho interesse especial. Era essa máscara que ele tava usando quando... Saquei. Então ele tá deixando de propósito. O que quer dizer que seja quem for, é um aprendiz dos anteriores. Talvez ele acredite que essa não seja a última de uma longa fila. É. Boa sorte, então. Nós vamos sair da cidade. Eu sinto muito, mas não é possível. Vocês duas estão envolvidas num duplo homicídio e não têm permissão pra sair da cidade. Eu sinto muito. Você tá falando sério? Ele tá certo. Mas se trabalharmos juntos... Vamos embora. Paparazzi. Olha! Vocês acham que são o motivo de um assassino Ghostface? Dê uma atenção só pra ela agora. Oh! Ah! Caralho! Aprendeu! Macaca velha! Aprendeu! Ela já tomou tanto que ela já fica até esperta, né? Mas agora tomou de novo. Foi da Sydney, não foi? Que ela tomou? É. Caraca, mano. Caraca, o que ela falou faz sentido. Tem muito disso hoje em dia. É, ninguém quer saber fazendo de livro. Fazendo minissérie de crimes reais, de serial killers reais. Aí ficam dando o ibope pra esses caras, fica deixando esses malucos famosos, ninguém né? Ninguém quer saber de livro. Daqui a pouco vai ter uma série aí da Netflix do Lázaro. Só falta, né? Já tem a do Hannibal. Você viu que... Tem a do outro carinha lá. Acabou de sair da Isabella Dardoni, a menina que foi jogada do 10º andar lá. Acho que foi 10º. Pelo pai e a madrasta. Não sabia, não, que tinha saído isso aí. Saiu até uma série ainda. Dahmer, verdade, né? Saiu de Dahmer. É, o bagulho tá em alta, né, velho? Assim como seu livro, você me chamou de instável e assassina nata. Assim, está fora de contexto. É uma citação literal. Não vê que o que escreveu tem a ver com o que tá rolando com a gente? Vamos. Ei, eu falei com a Sydney. Ela não tá vindo, né? Não. Ela mandou lembranças, mas vai levar o Mark e as crianças pra um lugar seguro. Ela merece ter um final feliz. Nisso a gente concorda. Aí, eu quero pegar esse cretino tanto quanto vocês. Talvez. Ou talvez tenha medo de que sem o Ghostface na sua vida, você desapareça. E é tipo uma anti-heroína. Verdade. Uma hora todo mundo ama, outra hora odeia. É. E o filme repete, reforça, você é o próximo. É. Quem é? Suspeito. Se não respondeu, eu já ligava pra polícia. Ah, mano, eu também. Nossa, povo burro do caramba, véi. E olho mágico também não é muito confiável, não. Mano, vai atravessar o vidro, vai matar. Ah, não. Foi diferente. Tá porra. E a pessoa morre só com isso? Só com isso? Você é doido, fi. Eu já vi um vídeo que o cara caiu, assim, de uma montanha, bateu numa pedra lá embaixo, que era pra ele ter pulado na água, abriu aqui tudo, ó. Abriu tudo e o cara ainda tava respirando e mexendo a boca. Mas aí tem casos e casos, né? Que nem o 50 Cent tomou 9 tiros, acho, e sobreviveu. Tem gente que toma uma facada no cérebro e sobrevive. Casos e casos, só que é raros, né? Não é todo mundo também. Samantha. Ela é louca.
se passou na escola. Facada 2 se passou na faculdade. Então a gente acha que o assassino tá tentando copiar os filmes? É uma possibilidade. Heróis agora na faculdade, tem. Personagens novos suspeitos trazidos pra completar a lista de suspeitos ou a contagem de corpos, tem, tem e tem. Eu não gostei disso. Mas não se trata só de facada 2. Por que não? Ia fazer sentido se isso fosse só uma sequência. Mas a gente não tá numa sequência, porque ninguém mais faz só sequências. Um spin-off. Franquia. E há certas regras pra dar continuidade a uma franquia. Eu já esperava. Regra 1. Tudo é maior do que a última vez. Orçamento maior, elenco maior. Ela tá contando a história do filme, né? Degolações pra superar o anterior e manter as pessoas voltando. Degolações? Degolações. Regra 2. Tudo que aconteceu na última vez, espere o contrário. As franquias só sobrevivem subvertendo as expectativas. Se os assassinos foram cinéfilos obcecados... É muito da hora isso. Não tá muito bom pra Gale e pra Kirby. Ai, essa nem é a pior parte. É agora que ela conta a pior parte. A pior parte é que as franquias são apenas episódios criados pra impulsionar uma propriedade intelectual. Quer dizer, os personagens principais são totalmente descartáveis agora também. Laurie Strode, Nancy Thompson, Ellen Ripley, Sally Hardesty, o Dick Saul, Tony Stark, James Bond, até o Luke Skywalker. Tony Stark! Tá que pariu. Qualquer um de nós pode morrer a qualquer hora. Principalmente a Sam e a Terra. Vixe, mané. Pera aí, qualquer um de nós? Sim. Aí, ai, gente, esse menino é uma fofura. Eu sou tipo um dos alvos, eu. Uhum. Eu vou correr, vixe. Nossa, que revelação bizarra. Mas não. É sempre assim. E finalmente, Enika. Nunca confie em quem você ama. Eita poxa, mané. Tá bom, nós já temos as regras. Fria e calculista. Na própria namorada. Olha só, eu acho bem seguro excluir nós quatro que passamos por isso ano passado em Woodsboro. Eu concordo. Eu não concordo. E se o trauma pelo qual todos vocês passaram fez um ou alguns de vocês surtarem? É? Ou a fama que tiveram com os assassinatos deixou vocês sedentos por mais? Vixi! Algumas teorias online sobre a Sam são... Engole o que você ia dizer. Tá bem. Eita. Mas ela tá certa. Vamos encarar os fatos. Se nós somos suspeitos, vocês são suspeitos. Eu não acho que é um dos quatro que... Era dos cinco, não. Eu não duvido nada. Morreu esfaqueado. No nariz. No nariz, isso não é muito louco? É louco demais. Ele denunciou por fazer ameaças e acabou morto. E adivinha as anotações de qual paciente sumiram? Acha que a Sam matou o álibi dela e roubou as próprias anotações de terapia? Pode ser. Outra máscara achada no local. E o DNA bate contra o Roman Bridger. O Ghostface que tava dirigindo Facada 3. Parece que ele tá deixando pistas reais da franquia. Tipo, caralho. Máscaras dos assassinos na ordem contrária. Como uma contagem regressiva pra alguma coisa. O que rola quando ele chegar no primeiro? Tivemos 9 assassinos Ghostfaces até agora. 9? Mas eu achava que nos filmes... Esquece os filmes, os filmes não importam. Olha só, no ano passado foram Amber Freeman e Rich Curtis... Oh, essa Jill Roberts, lembra que ela não tinha morrido? Cadê ela? Sumiu. Roberts e Charlie Walker. As máscaras na conveniência. Roman Bridger foi o único
Ghostface sem par. Parabéns pela ambição. A máscara dele foi encontrada no... Morreu? O que só deixa o Mickey ao dia. Morreu? A Nancy Loomis, o Stomach. E o Billy Loomis. Como? Número 1. E o pai da nossa principal... Ah, é, pô. Ela era assassina do... Sim. Junto com o cabelinho lá. Sim. Ela morreu como? Todos os assassinos morreram, pô. Todos? Não. Ela se jogou, jogou pra um lado, jogou pro outro e ficou lá deitada, fingindo tá morta junto com a Sydney. Eu lembro perfeitamente. Não, mas disso. Depois ela morreu. Morreu de quê? Não acabou aí. Levou tiro. É? Ah, no hospital, verdade, na cabeça. Lembrei. Da... Da policial loira, que falou que o filme dela é ruim. É. Agora lembrei. É bom, quem tá fazendo isso tá nos levando de volta pra Sam. É, a gente se fala depois. E fala pra sua filha ficar alerta. Estar perto das Carpenters é estar perto do Ghostface. E se for ele? Acho que não, mano. Ele é velho. Então, a máscara é velha? É algum adolescente, mano. De 1996. Levando em conta o que aconteceu com você da última vez, eu não culparia você se quisesse ir. Isso é muita consideração sua. Mas... Se for ele. Eu acho que não vou pra lugar nenhum. Sei lá, mano. Se for a irmã dela. Eu vou parar de acusar os outros. Se for a irmã dela. Matou e gostou. Tá tudo aqui. Ô Sam, que? A gente não precisa ficar aqui. Vou parar de atirar pra todo lado. Eu insisto. Eu não. Poxa, é teoria. Eu falo na hora que eu quiser. Teoria sem base não é teoria, caralho. Daí. Inventei, quer dizer, a gente passou por muita coisa junto. Ai. É um apelido bacana. Isso é questionável. Extremamente questionável. Você não pode se apelidar sequelado. Ah, eu posso ser sequelada. Já me apelidei. Bate aqui, quarteto top. Não. Então aqui embaixo. Comigo, não. Por favor, pelo amor de Deus. Não faz isso. Quer saber? Eu gostaria de um pouco mais de respeito. Ai, meu e apoio Deus. Das minhas parceiras tá do quarteiro top. Vaco. Gente, que isso? Nós soubemos por fontes da divisão de homicídios que a principal suspeita é ninguém mais do que Samantha Carpenter, uma das sobreviventes dos assassinatos de Woodsboro em 2022, vista aqui atacando uma mulher na rua ontem à noite. Pegaram fora de contexto, mano. No rastro da tragédia de Woodsboro do ano passado, surgiram boatos na internet de que Carpenter foi realmente a responsável pelos assassinatos, jogando a culpa dos crimes no namorado Rich Kirsch e na adolescente Amber Fripp. Fake news. É a Globo? Ah, leak internet, né? É até normal pra esse povo burro. Mas eu posso afirmar que nenhum de nós sabe como é o que você tá passando. E eu lamento que você passe por isso sozinha. Você não tem culpa. E eu sei que eu não devia ligar pro que as pessoas pensam. Só que é muito chato ser odiada assim. Aí, Sam, só pra lembrar, ninguém que tá aqui nesta sala odeia você. Tá bom? Todos nós aqui passamos por um lance pesado. E cada um enfrentando do seu jeito. Mas a gente veio pra cá por uma razão bem específica. Nós somos um time. Nós somos sim. Nós somos o quarteto top. Obrigado, você tá totalmente certa. Não, foi. Foi na onda. Fala aí. Não, eu não vou falar. Agora não. Sim, a gente é um time, mas... Até que sou legal. Eu tô pegando o gato do final do corredor. Oxi, em vez de
Eita! Do nada mostrou ele. Em vez de acusar o cara, ficou era feliz. Ixi. Carai, mané. Taca alguma coisa lá, mano. Puta que pariu. Mano, taca a coisa na janela. Não, e não use meu sabonete facial. Ele tem pH balanceado pra mulher. Atende o telefone, vai. Não. Todo mundo recebeu a mensagem. Não é sexo, não. Já era. Nossa, que susto! Já era. Ih! Tá sem faca. O cara é forte, hein? Oh! Nossa, apareceu real, mané! Rebenta, rebenta, velho. Mata logo. Por que ela não continuou batendo, mano? Já era, velho. Que tenso. Essa de verde já era, né, mano? Tá, porra. Que agonia, mané. O cara é forte demais, mano. Carai, tá de tiração. Mano, eu não iria não, eu teria um medo da porra, velho. Ah não, eu iria sim. Você não vai morrer de qualquer jeito? Só não pode olhar pra baixo, né? Pronto, já fez errado já. Amor? Estão se pegando? Vai logo, carai! Dá medo da escada cair lá atrás dela, né? A de amarelo, vai de amarelo. A de verde já era.
Ela não vai conseguir, mano. Caralho. Tá tenso, hein? Olha pra frente, olha pra frente. Caralho, ela quase consegue ainda. Vai derrubar ela. Vai derrubar. Já era. Pega na mão dela. Ah, tá longe, tá longe. Meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Caralho, mané. Tira a escada, senão ele vai. Ah, não, não vai, não. Mano, eu ia correndo. Ela ficou lá, parada, pulando. Mano, assim. Ela tá com uma facada no estômago, mano, e subiu, mas ela mano. Ia morrer de qualquer jeito, fi. Se ela ficar, ela morre. Se cair, morre. Eu ia fazer de tudo pra correr, fi. Ia tirar força de onde não tinha, mano. Ela não sabia que ia morrer. Mano, o cara abriu o estômago dela assim, velho. Ainda girou a faca lá dentro. Mano, nem sei se era pra eu estar tá rindo naquela hora, mas... Não, não era pra você estar tá rindo. Não sei porque você riu. Mas foi muito engraçado. O que, que foi engraçado? Ela na escada, parecendo um touro mecânico. Que, mano, é touro mecânico, velho? Mano, tipo, o cara salvou geral ali, né? Onde você tá? Quê? Quando? Ontem à noite. Eu tinha aula de economia cessada. Que mentira, cara. Você desaparece e a minha irmã quase morre. Cara, eu tava numa sala de estudos com trocentas pessoas. Pergunta pra qualquer um. Nossa, mano. Se tá com dúvida, pergunta, né, véi? Fica aí acusando. Nossa, o pai da menina, mano. Ah. Tadinho, mano. Caralho, perder dois filhos. Pesado, mano. Eles me tiraram do caso. Mas eu não vou parar enquanto não achar ele. Quem se mete com a minha família? Morre. Eu concordo. Até o final, eu não... Você tá bem? Eu vim assim que soube. Eu juro por Deus. Não, é verdade, tá? Eu tô aqui pro que precisar. Tá, tenta outra. Sério, é verdade mesmo. Tá legal. Vai ser tudo em off, tá bem? Não. Sem câmeras. Tudo bem. Obrigada.
E aí, daí? Ela era. Eu tenho uma arma, Gale. Tá, entendi. Você também vai querer ver. What is... Your... Qual é o seu filme favorito? Tava escrito na parede. Por acaso já ouviu falar em jornalismo investigativo? Como é que você não descobriu? Não tava seguindo eles? Eu examinei as contas deles dezenas de vezes. E isso não tava em nenhuma delas. Não faz sentido. Relaxa. Eu sou muito boa no meu trabalho. Você chega lá. Se acha. Ai, minha bunda tá... dormente. Que lugar é este? Também é como você senta. Segurança. Você coloca o peso todo pra um lado. Deixa eu. Então não reclama, né? Santuário. Carai, idolatração pura do assassino. Uau. Cara, até as roupas, mano. Até, é, mano. As facas que foram usadas, cordas, tudo. Esse é do Tio Randy. Eles têm tudo. É a faca com a qual eu fui esfaqueada. Vocês todas sofreram demais. Quem desenhou tudo isso? Como eles conseguiram tudo isso? Não é tudo evidência? É que a polícia gosta de grana e as evidências podem se perder facilmente. Excluindo os colegas aqui, é claro. Por que mesmo eu tô aqui? Afinal, eu tenho um alibi. Pra eu ficar de olho em você, coleguinha. O assassino deve ter achado este lugar antes de ter matado Jason e Greg. E foi assim que ele pegou as máscaras. Às 9, destruí Billy, a Amber e Rich. Quem garante que um desses não é um... alguém vivo? Billy. Caramba, pai dela. Esse lugar aqui é legal demais, né? Por favor, não. Por favor, sim. Vai ter que ficar animada da gente retomar nossos assassinatos. Juntos. O Billy e a Sam. A equipe Loomis. Se prepara pra fatiar mais uns filhos da puta. É tipo o subconsciente dela. Esse cara. Eu ia querer a distância dessa porra aí. E ela tá colocando a mão aí. Então, alguém matou esses malucos e... Todo mundo coloca a roupa aí, já era. Acredita que foi a Sam que planejou Woodsboro. Se isso fosse facada normal, aqui seria o esconderijo do assassino. O que quer dizer que não é facada normal? TV que matou Stuhlbacher. Você acredita que ele tá morto?
13, parte o capítulo 2. Final. Eu era apaixonada pelo Corey Feldman. Também, eu respeito. Psicose 2 é superestimado. A lenda de Kingsman. Tem a mesma opinião. Os dois. Olha. Legal. Também. Concorrente de peso. Será que isso foi uma dica pra saber que a Morena é, faz ela nesse filme aí? Eu não sei. Eu não quero fazer parte disso. Eu não quero fazer parte de um legado idiota só por causa. Não, me desculpa. Deixa isso pra lá, Sam. Tara. Deixa, eu falo com ela. Tá tenso. Desde que eu voltei pra vida dela, eu só tenho causado confusão. Ei, e a sua mãe no meio disso? Ela me despachou quando eu contei do Billy pra Tara. E aí a Tara despachou ela porque ela não falou mais comigo. E agora nenhuma de nós tem mãe. Desculpe eu falar isso, mas ela que se dane. Meus pais também eram um saco. Mas você ainda pode formar a sua própria família, mesmo sendo só com uma pessoa. E se você perder essa única pessoa? Você continua vivendo. E talvez ache um outro solitário. E aí, um cuida do outro. Essa menina, a Morena, ela tem traço indiano, parece. Como superou o que aconteceu? Verdade. Chitos! Você vai dizer, mantém ele falando, Sam, mais 2 minutos, eu tô quase conseguindo. E aí ele desliga pouco antes da gente localizar. Eu consigo rastrear uma ligação em menos de 15 segundos. Bom, tá expondo as duas, feito iscas. Porque o assassino geralmente liga de um lugar próximo. E acha que elas estão seguras porque estamos em plena luz do dia no lugar público? Olha, eu tô aqui, tá? E o Bailey também. Foi exatamente assim que nosso tio Randy morreu. Em plena luz do dia, num lugar público. Arrastado pra uma van, facada, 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 e já era o Randy. Ah. Ai, Sam. Fica focada aí, tá? Tá tudo bem. Ah, é? Quanto mania tá... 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 Adiantado. Obrigado, Biel! Você sabe que vai morrer, né? Não, você vai morrer, Samantha. Engasgada com o próprio sangue enquanto eu dilacero a sua irmã. Você sabe que vai morrer, né? Não, você vai morrer, Samantha. Engasgada com o próprio sangue enquanto eu dilacero a sua irmã. Ô, Cody, ou então você convence ele a permanecer, né? Criminosa, você não é muito inteligente. Esperou eu ligar, torcendo pra eu estar por perto, pra polícia poder me pegar? Mas eu não tô por perto. Também quero pegar. Eu previ tudo. Até mais, Samantha. Você conseguiu? Sim. A geolocalização tá chegando agora. Ele tá no Upper West Side.
outro lado da cidade. Na rua 96. Como você sabe disso? Paguei. Imprensa fora. Vaca, da última vez que eu te vi, você tava em coral escolar. Desculpa se não confio que você vai protegê-las. Prontinho. Seria possível ele ser o assassino? Ah, verdade! Quarteirões, nem sabemos se é verdade. Espera um minuto. Nós não temos um minuto. Você tem que confiar em mim. Temos que fazer a coisa certa. Ele já tá lá, não. Entra. Boa! Robô? Já garantiu a prisão dela, Dina, depois. Dina doidinha. Depois desse caso aí. Alô? Não é comida, é pra você. Quem é? Quem é, por favor? Ele falou que é o assassino. Nossa, a casona que ela tá. Alô? Alô, Gale. Estranho a gente nunca ter se falado. Telefone. Já passou da hora. Eu concordo. Liga pra polícia. Eu pensei que depois de todos esses anos você ia querer uma entrevista. É. Você acertou. Qual é a sua motivação desta vez? Ficou irritado com os filmes ou só quer se manter em evidência? Eu é que te pergunto. Você não sabe que os personagens legados agora são dispensáveis? Ninguém mais liga para os heróis do século passado. Então por que tá se importando comigo? Pode chamar de saudade. Ou talvez você mereça ser castigada por toda a grana que ganhou em cima da dor dos outros. Talvez seja a hora de outra pessoa lucrar contando a sua morte. Você sabe que é o décimo que tenta isso, não é? E alerta de spoiler. Nunca acaba bem pro babaca de máscara. Não, mas eles deixam uma marca antes de ir, não acha? Rich e Amber conseguiram abater o Dewey. Destrincharam ele igual a um peru de Natal. Como é que é perder o único homem que te amou na vida? Vai a merda! Como é saber que você não tava lá com ele no final? Não tava lá pra confortá-lo enquanto ele morria gritando com as tripas de fora. É você que vai morrer gritando. Talvez, mas você não vai estar por perto pra ver. Não pôde impedir o que aconteceu com o Dewey e não vai poder impedir isto. Caramba, meu! Que bela hora pra errar. Como é morrer de saudade, seu merda? Morreu não. Corre, e ele ligando. Gatito. Mano! Talvez tenha me acertado. Talvez eu esteja ferido. Ou talvez eu esteja usando um colete à prova de bala. É por isso mesmo que eu vou dar um tiro bem na cabeça. Vixe. Mano, eu ficava aí dentro. Ghostface seria uma ótima reviravolta. Continua falando, seu escroto.
Sobre o que você quer falar? Você nunca conseguiu ser a protagonista, né? A fofa e a coitadinha da Sydney sempre tirou o seu espaço. E o que é que restou pra você? O cérebro e a sensualidade. Sinto muito pelo seu namorado. Aqueles músculos todos não ajudaram muito. Não mesmo. Espera um pouquinho. Hã? Mano, o que que ela fez, velho? Ela ligou de volta, tipo, ela Foi esperta, foi esperta. Rediscou. Tá, poxa, mané. Já era. Ela praticou luta, boa, parece. Depois uhum. de tudo que ela viveu. Oxi. Não é, é uma faca? Vai tomar. Ah, conseguiu. Caralho, ainda conseguiu segurar. Força do cabreiro. Vai morrer. Boa! Morreu? Pra que colocar a mão assim, idiota? Pra estancar o sangramento? É, pra depois culpar ela também. Ah, mano, mas ela tá tentando salvar, né, velho? Fala pra Sidney que ele nunca me pegou. Agora não volta mais nas outras franquias. Agora já era, filho. Caralho, nesse daí tá morrendo todo mundo, mano. Acho que não vai ter o 7, não. Nesse não, na real, o policial morreu no outro, né? No 5. E agora ela morreu no 6. Pode ter o 7, pô, porque tem um monte de personagem. Sim, né? A prota. Tem personagem aí, novo também. O elenco novo. Mas mesmo assim, toda hora a mesma coisa. Eu acho que cansa, né? Não, isso aí não tá a mesma coisa, isso tá totalmente diferente. Não, eu sei, mas eu tô falando serial killer. Mas eles podem inovar, né? Sei lá. Será? Eu tô com medo, galera. Eu não quero ser ferida de novo. Eu também não. Também não quero que você seja ferida. Eu sei, eu sei. Você me garante que não é esses dois irmãos aí. Também. Aí seria filha da putagem, mané. Eu acho que ele tem que ganhar dessa vez. Ele quer castigar a mim. A mim. Então acho que eu vou deixar. Eu vou me entregar. Se é isso que eu tenho que fazer pra vocês ficarem bem. Vai valer a pena. Não, a gente não vai fazer isso, Sam. Você voltou pra Woodsboro pra me proteger. Todos os dias você se empenha em me proteger. Nenhum de nós estaria vivo se não fosse você. Tem água. Que deixar a gente te proteger agora. Não, sim. Nós somos um time, lembra? Na verdade, somos uma família. É isso! O Quarteto Top! Vamos lá! Quarteto Top. Vamos lá. O quê? É um lance nosso. Seguro onde a gente possa se esconder? Não, ele vai achar a gente. Ótimo. Ou tem. A gente podia usar isso.
O museu. Eu tô sendo criticado por não largar o caso e agora vocês querem que eu faça o quê? A gente quer levar ele pra um lugar seguro e pegar ele. E depois? Matamos ele. Gostou. Demorou, ódio. Demorou demais pra responder. Usar isso contra ele. Vou falar. Não, ele tá no ódio, né? Vocês lá, eu vou assim que der. E lembrem-se, andem em público. Quanto mais gente em volta, oxi. Porra, é essa? Vocês antes de chegarem lá. É o loading na tela. Vai, dá play. Acho que era bug. Oh. Michael Myers. É. Vai ter vários de terror aí, né, cepá? Vamos entrar nesse. É, porque vai ser menos assustador do cinema do assassino em série. Merda. Ih, caramba. Separou. Cadê o menino cabeludinho? Oi. Tadinho, estão acusando ele pra caramba já. Eita caramba. Aí fudeu agora. Ai meu Deus. Pode ser qualquer um. Se faltar energia, ferrou, né? Oxe, era o Chuck ali? Tem um monte, amor. Tem vários easter eggs, hein? Easter egg mano. Não. Referência. Vai dar ruim total, hein? Se apareceu da máscara velha, já sabe. Né, ela tá vendo coisa já. É. Ó, o do It, o balão. É. Do It. Da hora. Ih, não vai enviar. O sinal é ruim. Meu Deus do céu. Nossa, que susto, mano. É esse. Da máscara velha. Gente.
Caralho, o cara tomou a frente, hein? Brabo. Gostei dele. Brabão. Caraca, velho. Foi proteger ela. Você tava faria disposto... isso por mim? Lógico. O cara tava disposto a tomar uma facada, mané. Por ela? Caralho. É a Cé aí, ó. É de Five Nights? Parece, né? Mas não era não, eu acho. Mano, não tá velho, mano, não. Esse bagulho tá irritando. Deixa eu dar F5 aqui. Mas tá na Amazon, hein? Cara, eu nem cliquei. Tá na Amazon. Eu sei. Premium. Mano, não é a máscara velha, é? Não. Não, não parece, não. Você viu ali dos Jogos Mortais? Não. Da bicicletinha, só o ladinho assim. Putz, fudeu. Nem é da máscara velha. É o cabelo cacheadinho. O moleque? Ele que tava aí, o único. Cadê ele? Não, olha ele aí. Oxi. Cara, ninguém vê, mano. Saiu de fininho, ninguém viu. Caralho, mano. Vão achar que é ele. Vão. Pergunta, mano. Que pergunta. Ela quer acertar, é, toda hora quem é o assassino. A gente também errou, parça. Tamo junto. Ele mesmo falou pra não confiar nele. É. É, tá certo. Tem que prevenir mesmo, né? Uma gaiola. Eu só vou ficar aqui com um distintivo e é assim que vai ser. Estamos seguros aqui. Eu vou dar uma ligada pra Mindy, pra ver se estão chegando. Se for a loira. Ah, mano, dá moral, velho. Tá de sacanagem, mano. Tá suspeita demais agora essa loira aí, hein? Ei, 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 oi, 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 oi!
Ei, quem é? Escuta seu pai, hein? Só que ela do nada. Pai serial killer? Eu não escutaria, não. A original. Minha preferida. Agora vão achar que é ela. Caralho, sumiu todo mundo? Olha o corpo dessa menina, que lindo. Brabo. Escutaria pra salvar a vida? É, da outra vez sentido. Foi ele que mandou pegar a faca. E aí escapou. Aí, ó. Do que é que você tá falando? Ela foi demitida há 2 meses por estar mentalmente instável. Ela não é mais do FBI. Fudeu. Era uma armadilha. Prendeu geral aí. Nossa. Oxi! Oxi, que porra é essa, caralho? Quando foi a última vez que alguém usou esse lugar? É tão velho. Me desculpa, pode ficar. Pega aí. Não, se você... Olha, se você quiser... Curta-metragem de escola! É. Eu fiz um curta, tá? Na escola e não foi desse jeito, não. Foi mó da hora. Era de terror. É. Ganhei 10. Finalmente, né? Beijinho. Dentro. Queria te beijar tanto tempo que dá até vergonha. A Dina é uma anã, né? Eu sei. Mas você também pode fazer mais vezes. Uma baixinha, hein? Caralho, tomou. Mano, você é musculoso. Você é musculoso, hein? Ô, mas não parecia ser mulher, mano. Não parece ser mulher, velho. Vai ver, não é ela. Não é ela mesmo, mas não parecia ser ela, mano. Ela é baixinha também. Aí, é um homem. Um labirinto, mané. Ai, lembrei de Five Nights. Five Nights. Aê, finalmente foram mais. Boa! Vai, vai, vai! Mano, tira a faca da mão dele, caralho! Ai! Dois! Dois! Nossa, na frente dela! Puta que pariu, mano! No. Oh, mas da hora, mané. Olha! Porra! Sincronizado. Três? Acho que é três. Não, é dois. Deram a volta. Mano, você é louco, velho. Ó, um é a loira pequena e esse grande é um homem. Vamos ver.
Vai revelar? Vai revelar? Pô, a Dina vai enfrentar o homem, mané. Tá, poxa. Oxi! Oh! Ué! Como é ela? Olha os dois aí, carai. É ele! Mano, é ele? Mentira que eu sempre tive certa, mané. E o outro é quem? O que ele tiver falando pra vocês, não escutem. No. É ele e mais um. Caralho, eu falei! Como assim? Eu falei! Eu tava sempre certa. Mas você chutou. Não, ele eu três! Eu... Eita! What the fuck, man? Quem? Quê? Não. Vai se fuder, mano, na moral. Foi fácil manipular o sorteio de quarto. Caralho. Conhecer vocês foi compartilhar o quarto com o arrogante machinho Alpha, também conhecido como Chad. Foi bom demais matar ele. Tá, e o outro? Essa aqui foi a sua avó. Mano, eu tô arrepiado, que loucura. Avó! Sangue da sua família, não tá? Caraca. Pai! Pai? O filho! Se são vocês dois, então só sobra. O a Mindy? Não, o cara, né? A Mindy? Não. Quem é, mano? Puta que pariu. Oxi! Ah, você tava certo, então. Mas eu chutei, caralho. Da ruiva? É, eu só chutei da ruiva. Não. Foi um bom jeito de sair da lista de suspeitos. Caraca! Ele matou. Ele era meu preferido. Caramba, mano. Tá, o cara pode salvar o namorado dela aí. E sobra a do seu pai. Essa era a nossa contagem regressiva, Sam. Eu quero que você ponha a máscara. Mano, agora a 3 é embaçado, véi. O quê? O que é isso? É um lance de família? É, sua puta, devia saber melhor que qualquer um. Ainda não entenderam. Olha, cara, minha cabeça explodiu nesse plot, na moral. Cometi os assassinatos em Woodsboro, não fui eu. Não, nós sabemos, é claro que não foi você. Você acha que tudo isso é uma teoria da conspiração idiota? Por favor, você acha que os boatos sobre você foram espalhados por quem? Você sabe como foi fácil transformar a Sam de heroína de Woodsboro numa vilã? E como é fácil convencer o mundo a acreditar no que as pessoas têm de pior e não de melhor? Porque não é o bastante só matar alguém hoje em dia. Você tem que assassinar a personalidade dela. Mano, esse moleque era um... Seus corpos terrivelmente mutilados. Com a Sam usando a máscara do pai, ele vai falar que um desses idiotas leu na internet que você era a verdadeira Ghostface. Que foi resolver o assunto com as próprias mãos. Exatamente, é por isso que é um álibi perfeito. E todas as melhores mentiras se baseiam em verdades. E você é uma assassina, igual seu pai. Não, eu não sou assim, sua filha da puta! Você matou o nosso irmão! Ixi, é irmão aquele cara. Que ela esfaqueou 22 vezes. Ah, tá. O namorado. O ex-namorado. São a família do Rich. Ah. Nossa. Gente. E aqui tá ela.
Essa foi boa, hein? Transformou os filhos tudo em assassino. Pai do ano. Ah, foi ele que fez esses aí. Existe uma ligação muito especial entre um pai e o primeiro filho. E foi por isso que eu ajudei a montar essa coleção. Isso tudo era dele. Caralho. Ah, o Jason lá. E o outro. Aquela Gayle Weathers é uma jornalista das boas. Eu construí um tributo pro meu filho. E é por isso que é aqui que você tem que morrer, Sam. Cercada por todas as coisas que ele mais adorava. E o que vai acontecer depois de matar a gente? Vai simplesmente desaparecer? Não. Nós temos que correr pro hospital pra garantir que a Mindy e a Gayle não sobrevivam. Porque todo mundo morre, Sam. Todos que tiveram alguma coisa a ver com a morte do meu filho sofrem e morrem. Filho. Lembrei do Máscara. Era tão patético. Que? Não é verdade. Seu filho não passava. Tá provocando. Ela é psicopata também. Tem um sanguinho. Não, ela é filha de um. Ele era um trouxa de pintinho frouxo que chorou antes de eu rasgar a garganta dele. Tá porra. Toma. Eita porra. Caralho, cuspiu os dentes todos. Mané. F. Nossa, no mesmo lugar. Ai, F. Pô, podia ter pegado a outra arma. Faca. Nossa. Essa daí é boa, hein, esfaquear. Puxou o pai. Ai, mano. Eita, porra. Ah, mané. Merda, mano. Não terminou o trabalho. Puta, mano. A outra subiu. Ah, tá. Banguela. Mano. Ah, bem na cabeça, toma. Não. Ai. Na boca. Eita desgraça. Morra. Nossa, eu ia falar, dá uma giradinha assim. Nossa. Tá porra, mané. E ela gostou. Gostou. É de família já o bagulho, mané. Headshot. Mais um? Bora. Ai, merda.
Agora lascou, hein? Agora lascou, hein? Não, na moral. Esse policial é burro. Você viu o que ele acabou de fazer? Ele foi correndo... com a arma, correndo em direção à mina. Vou até voltar isso aqui. Que na moral, mano, esse cara é burro, hein, mano. Com uma arma na mão, o cara saiu correndo na direção da mina. E só atirou depois que ela segurou ele. Ô, moço, você voltou demais. Não, eu voltei 10 segundos só. É uma anta, mano. Olha isso. Não dá pra sair de cabeça, não. Ah, não, mano. Na moral. Cara. Não, um velho desse caiu de uma altura dessa e tá aí, de boa. Porra, mané. Agora é ela. Alô, detetive Bailey. Ei! Pergunta pra você. Caraca. E qual é? O mundo dá voltas, né, fi? Vai. Qual o seu filme de terror preferido? Filme de terror preferido. Eu tô perguntando por que você tá num agora. Você tá no meu filme. Tá bom. Nos bonecos ele atira, né? Gasta as balas. Pegou a roupa do pai. É. E a máscara, né? Vai ser poético você morrer dentro dela. Não queria que eu me tornasse o Ghostface. Agora você sabe a verdade, não é? Matar tá no seu sangue. Para de brincar e aparece. Cuidado com o que você pede. Olha aqui, Sam, eu sou um policial. Como é que você acha que vai aparecer? Em quem você acha que vão acreditar? F. A porra. Caralho! Furou o corpo todo, mané. Nossa. Os braços, o corpo inteiro. Ela gosta, né? Mas eu não sou. Não me interessa o que você pensa. Mas eu sou melhor que isso. Ah. Obrigado. Obrigado. Tá de sacanagem, né? Mas você mexeu com a nossa família, então... Nossa! No olho. Ai. Peste. Cê é louco. Boa. Você tá bem? Psicopata, mané. Ué, doido. Não. Chacina, hein? E a loira? Será que tá com fogo lá atrás? Ou não? Não, pô. É da tela isso. Sim, mas podia, né? Fazer uma... um duplo sentido. Tá aparecendo o chat no outro. As cartulinas assim, douradas, coisando e falando que tá pegando fogo. Não, mas artificial. Eu só dei um exemplo, pô. Se no fundo também tivesse pegando fogo. Pra queimar tudo aí. Ela pode se virar, ela é a Wandinha, né? Eu quero estar na sua vida. Mas só até onde você quiser que eu esteja, quero do meu lado. Eu juro que eu vou fazer muita terapia
vamos superar isso. Juntas. A loira. Sempre volta, né, pô? Sempre volta. A loira? A loira? Que tacou a televisão. Mesmo. Eu vi isso num filme de terror uma vez. Olha quem chegou. Agora aí. Pode beijar ele, dar à vontade. Você tá bem? Tô. Eu achei que vocês iam precisar de um reforço. Eu liguei pro hospital e a Mindy e a Gale vão ficar bem. A Mindy agora tá vindo pra cá. Eu... A Gale? Caralho, não morreu não. Valeu. Porra! Você mandou bem, gato. Ah, você mandou bem, gato! Não foi dos 5? Que a menina falou assim, você mandou bem, gato. Ou não, ela lembro. Falou gatinho. Não sei não, hein? Foi? Se precisar de mim, me liga. Nós fazemos parte da mesma família ferrada agora. E o legado nem sempre tem que ser uma coisa ruim. Tá? Tá. Ah, sim. Mentira! Sobreviveu? O menino. De novo ele sobreviveu? Meu Deus! Não, ele é o policial, velho! O do bigode. Mano, como que esse cara sobreviveu? Pela segunda vez. Foi 4 facadas só? Ele falou? What? Mano! Chegou tarde, hein, menina? Merda! Eu perdi o monólogo de novo? Você tá bem? Você tá bem? Você não parece bem? A gente sobreviveu, é tipo a reviravolta da reviravolta. Depois que já foi exposto, né, ela vem com a suposição dela. Vai ver o pai agora, quer ver? Sangue nas mãos. Não, é a máscara, hein? Você vem? Aí já tá virando putaria, hein, mané. Jogou fora? Aham. Uhum. Ah, pareceu. Que bom, que bom, que bom. É, jogou. Show. Já tava achando que ela tinha gostado da máscara, que ela ia guardar, moldurar, sei lá, né? Música boa. Eita, pé. Bom, eu gostei disso aqui. Pra mim, esse foi o melhor na questão do plot da revelação dos assassinos. Esse foi o mais da hora, revelação. Uhum. O que mais me surpreendeu. Dou nota 10 também, eu gostei. Claro, teve umas partes nada a ver, que nem... Dou 9 de 10. É, que nem o... É, eu dou 9 de 10. Teve lá o cara correndo com a arma pra cima da menina. Foi muito meme. O fato também das pessoas ser quase imortal é meio paia também... Em alguns momentos. Tem pós sim, falaram. Vai lá. Nem todo filme precisa de cena pós-créditos. Só isso? Não, vocês mandaram eu voltar pra essa merda, não, né? Não mandaram eu voltar, só avisaram, pô. Só avisaram que tem, tipo... Não, se eu não voltasse ia ser um caos, né? 0,1 segundo de cena pós-crédito. Basicamente isso. Bom, da hora essa saga, mano. Foi legal assistir todos, do 1 ao 6. E legal pegar todas as referências, entender tudo certinho... as ligações que um tem com o outro. Porque imagina, tipo assim, tem gente que tem preconceito com filme antigo. E aí pega e fala, ah, só vou ver os 5 e os 6, que é 2022 e 2023, vou só ver esses dois. Aí a pessoa fala, nossa, que filme bosta, que filme ruim. Tem muita gente que é assim. Esses 6 aí, principalmente, tem muito do 1.
Esse bagulho da linhagem, da família e tal. Uhum. Mano, quem não assistiu um vai ficar perdidaço nesse filme. Oxe, quem é Billy, mano? E tem gente que fala, não precisa ver os outros pra ver esse. Tem muita gente que fala isso. O TK mesmo, quando nós foi ver o 5 no cinema, é. Foi, ele falou, ah, mano, tá suave você ver o 5, não tem nada a ver, não. Sim. É independente. Ele falou assim, independente. Eu falei, tá bom, mas, mano, o bagulho é o 5. Já fico meio assim, né, de assistir uma franquia e ir lá pro 5 de vez. Eu aí, já não gosto. Aí eu lembro perfeitamente. Apareceu a Sidney. Aí algumas pessoas no cinema. Ai, ela começou a gritar, né? Aí a gente, oxi, por que tão gritando? Bora ouvir a música, inclusive? Bora. Põe aí. Ué, essa capa tá uma zica, tá? Vamos ver agora se a gente entende alguma coisa. Porque na época que a gente escutou essa música, a gente não tinha visto nenhum filme. Essa música é da hora, mano. Noitidão? Existe isso? Atenda minha ligação, seu corpo sente atenção. Eu quero ouvir. Eu não lembro o refrão, não lembro. Eu lembro. Mas fica na cabeça. Eu sei que fica na cabeça. De máscara branca e também manto preto. Eu sou assassino. Ah, não canta não, tá sem sincronia. Ah. Vai bugar tudo. Da hora. Demoníaco. A música é da hora, mano. Vocês já ouviram, chat? Fala aí. Foi a primeira vez. Aí, ó. Sementa. Refrão é da hora. Mó vibe, hein? Da hora essa música, né? Muito foda. Essa música é mó da hora, velho.